galerinha, aqui quem vos fala é Pedro Vitor e no vídeo de hoje vamos falar aí sobre um assunto muito massa, um assunto que está presente no seu dia a dia, que para onde você for, você vai encontrar esse nomezinho. É ele mesmo, porcentagem. Como a gente começa a reconhecer uma porcentagem? Então eu trouxe aqui dois exemplos para que você entenda de onde vem uma porcentagem e como a gente reconhece ela, tá bom? Então acompanha aí, ó. Miguel e Samuel compraram 3 paçocas e queriam dividir igualmente entre eles. Qual a quantidade de paçoca que cada um recebeu? Então, basta eu efetuar aqui uma divisão, né? Eu tenho aí, ó, 3 paçocas que tem que ser dividida entre Miguel e Samuel. Isso aqui é a representação, tá, de um número fracionário. E esse número fracionário, a gente pode representá-lo ele em forma de uma porcentagem. O que é uma porcentagem, Pedro? Ó, o nome ele é bastante intuitivo, tá? Então, ó, porcentagem são frações com denominadores 100. Então, aqui, ó, eu tenho, por exemplo, 7%. É uma divisão de 7%. Sendo que na porcentagem, colocar um símbolozinho, né? Para você indicar essa porcentagem, que é esse traço com esses dois pontinhos. Então, 7 centésimos ou 7% é a mesma coisa que 7% que está aí indicado com aquele símbolo. Então, se você escreve, por exemplo, 12,1 centésimos, isso aqui é a mesma coisa que 12,1%. Certinho? Então, eu posso escrever essa fração aí, 3 meios, na forma de uma porcentagem, desde que eu encontre uma fração equivalente cujo denominador seja quanto? 100. Então, se eu dividir aqui, ó, o 100 dividido por 2, a metade de 100 é quanto? 50! Isso. Então, basta eu multiplicar o 2 por 50 que eu encontro 100. Então, se eu multiplicar o 3 por 50, eu vou encontrar o númerozinho que eu vou colocar aqui, que ele é igual a quanto? É igual a 150. Então, a representação dessa fração aqui é a mesma coisa que 150 o quê? Por cento. Estou só te mostrando aqui como é que a gente faz para reconhecer uma porcentagem, tá bom? Observe o próximo exemplo que diz o seguinte, ó. Rafael foi a uma doceria. Comprou uma barra de chocolate igual a representada a seguir e comeu 8 pedaços. Qual fração representa a quantidade de chocolate que Rafael comeu em relação à barra toda? Então, se você contar aqui, ó, você vai ver que você tem aqui 4 e esse 4 aparece aqui, ó, 5 vezes. Então, a quantidade que ele comprou aí de quadradinhos é 4 vezes 5. Dá igual a 20 pedacinhos. Desses 20, ele comprou quanto? Ele comprou 8. Então, a fração vai ser igual a 8 num total de 20 pedaços. Como é que eu transformo essa fração aqui em uma porcentagem? Basta encontrar uma fração equivalente cujo denominador seja quanto? Seja igual a 100. Eu preciso multiplicar o 20 por quanto para dar 100? Multiplico aí o 20 por 5. Então, se eu multipliquei embaixo por 5, eu multiplico em cima por 5 também. E 8 vezes 5 é igual a 40. Então, qual foi a porcentagem, tá, que Rafael comeu aí da barra toda? Ele comeu 40% da barra toda, certo? Então, essa é a ideia aí da representação de porcentagem que a gente deve entender, certo? Então, uma porcentagem nada mais é do que uma representação de um número fracionário cujo denominador ele é igual a 100, certo? Então, se eu coloco aqui, ó, 25%, isso aqui é a mesma coisa que 25 sobre 100. E para você efetuar essa transformação aí, você pode fazer de qualquer forma, beleza? Basta você encontrar aí uma fração equivalente, certinho? Então, essa foi a representação aí, galera, de como você reconhece uma porcentagem. Espero que você tenha gostado bastante aí do vídeo. Isso nos motiva mais a produzir cada vez mais para vocês, tá bom?
Um cheiro no seu coração e fique com o Papai do Céu, tá bom? Fui!